Salve, artista geek! Para lembrar vocês que tem mais algumas vaguinhas na primeira turma do Seja um Artista Geek. Dia 13 vai lançar aí as vagas para vocês entrarem e o link da lista de espera tá na descrição. Beleza? Tem música do Sasuke com link na descrição também, uma música incrível aí. Música acho que mais completa que eu já fiz, vocês vão gostar, eu tenho certeza. E agora vamos aqui para MH Rap. Você vê que ele muda, né? Ele faz a passagem certinho. Não sei se o MH tem consciência. Ele faz a passagem certinho, né? Da troca de registro. Massa. Balançando por todos os lugares, eu me tornei o Homem-Aranha. Jogo teia, lanço teia na manha, eu protejo a cidade da criminalidade. Vai ter, jogo teia, quando teve me chama, cala na parede, grafita na arte. Se meu se te dar uma grafita, ele me fala, eu te avisei que o manjo. Como ele trava umas palavras que é muito louco, né? Mano, é muito legal. Eu acho que o MH, ele tem um aspecto, não sei, não, nunca conversei com ele sobre isso, mas ele acho que tem um aspecto que ele traz muito no... Como fala, caramba? Muito no improviso, né? No freestyle, assim, dá a impressão, porque parece que ele só sente o bagulho, caneta, manda o flow e tal, e vai embora. Tem que ter muito talento pra fazer isso. Falsete. Você vê que muda bastante, né? Verdade. Aí ele joga bem aqui assim, né? Daí. E quando ele faz o cantadinho, fica bem suspirado, né? Bem mais leve. Esse beat tá gostosinho, hein? Bem 2018, 2017. Porque eu me meti nessa roubada, todos os homens aranha me seguiram na parada. E honesto, tu me quer o hará. Pediu seu exército em cima. Ará! Botando um drive ali. De frente com 2099. Vou te proteger. Jogando a teia até te envolver. Ah! Subiu aqui pra um C4, né? E você vê que ele faz leve, né? Ao mesmo tempo. Ele faz leve assim, né? Fica muito bom, cara, o jeito que ele projeta a voz. Nessa, balançando por todos os ele bota uma dobra, né, aqui, mexida no pitching, né, pra ficar essa distorção bem eletrônica, assim, é muito legal fazer esse tipo de junção, né, fazer essa dobra eletrônica mais grave, fica muito, muito da hora. Essa paradinha ficou muito legal no flow, velho. Olha a secada no reverb, na voz. Aí volta. Automação, né, de reverb na voz, mixagem. Todo brilho do meu jogo. Spider-Punk é o irmão de alma, porra, os pretos no tu. Sou foda tipo gatuno, só quem em outro lugar. Vira, vou te proteger, joga na teia até te envolver. Eu vou planar e alcançar você, ninguém em volta vai me perceber. Vou descobrir mais sobre o multiverso, ele seguir outra história a ver. Uma voz, um gesto em rumo do céu, eu me balança no arraial. Eu preciso sentir. Mano, isso aqui deixa muito bom, tá ligado? Essas travadas, ó o beat, ó. Pum,
tá, tupu, tupu, pá. Mano, fica muito bom, pô. Coisa, é detalhe básico, tá ligado? Pô, ficou bacana pra caramba. Não assistiu através do Aranhaverso. Aranhaverso, opa, desculpa. Não assisti, cara. Não sei do que se trata, mas provavelmente aí é uma, meio que a mesma vibe do Homem-Aranha, né? Num novo. Uma nova repaginada aí. É isso, falou. Até a próxima.